é de suma importância, a gente precisa cada vez mais, que a gente sempre diz, colocar todo mundo na mesma sala, né? E fechar a porta, né? A gente precisa ter todo mundo junto, discutindo, não só problema, mas solução. Eu acho que isso o Conex está fazendo com maestria. Poder trazer mais de 600 pessoas, executivos de todo o país, para discutir o futuro de saúde, quais são as propostas que hoje cabem em nosso país, enquanto sistema único de saúde e sistema privado, eu acho que foi uma grande sacada. Espero que cada vez mais o Conex cresça e tenha todo ano para a gente poder discutir soluções e não problemas. É algo importante. Nós temos vários outros eventos no nosso setor, o que prova que esse é um setor super dinâmico e mais do que isso. Se nós não fizermos isso, nós vamos ficar estacionados. O que é importante dentro de eventos como esse é que esta relação que nós estabelecemos uns com os outros é muito poderosa. E como é que você consegue tentar achar um caminho, uma solução, resposta para essas perguntas, reunindo um grupo de pessoas? E essa reunião, ela é muito especial, porque nós estamos trazendo jovens executivos para a saúde. E o jovem sempre tem uma cabeça muito mais aberta, uma vontade de buscar resposta para aquilo que chega como uma pergunta muitas vezes difícil. Então, um evento como esse, ele é extremamente positivo.